barulho é esse? Que barulho é esse, gente? Avião? Que barulho é esse? É um ET? É de outro mundo? Escuta, escuta, escuta. O que vocês acham que é esse barulho? Pedra? Que barulho é esse? Que barulho é esse? Ah, que legal. Ixi, estranho, né? Que barulho é esse? Mamãe tá cozinhando ovo, pai. Você não tá vendo? Aí, ó. Ai, tá aqui. Parou estranho, pai. É o ovo que tá cozinhando. Tá batendo um no outro. Ai, menino. Você conhece, hein?